Tá te filmando? Se batendo foto. Tá te filmando? Não, quero bater em foto, mas ela não tá olhando pra câmera. Deixa ele me filmar. Eu não tô filmando. Deixa eu filmar? Fumar tu agora. Eu não tô filmando. Tá me filmando. Tá filmando? Eu quero bater uma foto, mas tu não olha pra câmera. Faz uma pose bem legal aí pra mim bater uma foto. Ai, que lenda. Deixa eu bater, vou bater uma foto com ele fechado assim, ó. Pode? Hã? Não vai deixar bater uma foto? Bate assim? Não, mas daí é feio, eu quero bater uma foto tu olhando pra câmera. Faz uma pose bem não, legal. Bate assim. Faz uma pose legal, faz uma pose legal então. Ai, que lenda. Não vou mais fazer, não quero mais fazer. Vou bater uma foto aí, Gui. Aproveitar, né? Hoje é feriado, então...